Vamos pro próximo Oi, aqui, ó. Micropênis. Pra quem não sabe, esse canal aqui, ó, da namorada Nara, tá? Pra quem não conhece a namorada Nara, não que eu super conheça, né? Conheci antes de abrir a live. É um canal de uma. garota de programa. Onde ela relata nos vídeos dela as... os clientes que ela tem, né? E nesse aqui ela vai falar de um cliente que tinha micropênis. Ela vai dar um pouco da. Do parecer de como é ter um cliente com micropênis. E eu Vamos nunca ver, vi um micropênis na vida. Eu não vou pesquisar no Google como é que é, tá? Oi, <laughs> bem, tudo bem com vocês? Eu tô muito bem, graças a Deus. Vou aqui hoje contar fofinha. uma experiência pra vocês. Parece até que ela vai fazer uma oração, né? Parece até que ela... Parece, cara. Parece que, ela é que ela mesmo. Ela vai pegar a Oi, Bíblia bem, ali. Oi, tudo bem com vocês? É só muito fofinha. bem, Entruada. graças a Deus. Vou aqui hoje contar uma experiência pra vocês. Um atendimento. É... O cara comentou ali, se quiser ver um micropênis, eu mostro. É, sobre o cliente que não tinha, eu acho que foi o menor pênis que eu já vi, a já... do cliente que eu já atendi, no caso. Eu já falei pra vocês aqui sobre o maior que eu já vi, que era um tamanho bem maior do que 20, 25 centímetros, era enorme eita, mesmo. Eita, eita. É... Mano, é um cano de PVC? Mano, mas tipo, Mario se que passa uma muito, criança, velho. Véio. Oi? Mas se passa uma criança... Aonde? Na tipo, live? Não, pô. Assim, ela falou que atendeu um com mais de 25 por aí. Eu tô falando que, tipo, se passa uma criança de, sei lá, 4kg, não é possível que o pinto do cara tenha mais de 4kg, velho. Não, mas acho que não vai ter mais de 4kg pênis, não, velho. Será, velho? Não, pelo amor de Deus, que... 4kg, velho. Mano, aparece uns caras na, na página inicial do, do site com. Me contaram. Que os bichos são é gigantes, velho. Mas 4kg véio, de pinto é muito. Cara, um peixe de 4kg é gigante, não é verdade? Pô, é, um, é. É, é, um, é um. Sabe aquele, aqueles peixes gigantes que os caras pescam? É tipo isso, velho. <laughs> é verdade, né? Vou falar aqui pra vocês hoje sobre o menor, gente. O menor peixe que eu já atendi, gente. E ele era tão fofinho, ele parecia um. <laughs> Mano, é o pior elogio, velho. <laughs> Dele era tão fofinho, gente. Eu olhei pra ele assim, Mano, eu achei até que era um minigamezinho, um, um, mini um, um pouco. mas não tem que, assim. fofo, tem que ser fofo, velho. Tem que ter cara de mal. É o bad boy, bem. né? O pinto tem que ser o bad boy. O um fofinho, ele parecia um dedal, <laughs> gente. Ele era mais ou menos assim. Então, deixa eu falar pra vocês. E não é porque ele era pequeno que o cliente não aguentou fazer muito, não, gente. Ele foi um dos clientes que mais aguentou fazer. Tipo, ter relação assim. Ah, é, é porque, tá ligado? Se o cara tem um peso e paga pra isso, ele quer usar o máximo possível, né? Porque com uma pessoa normal vai ser difícil. É verdade, cara. ó, oh, tu tá ligado que, que quanto menor o, o pinto, mais rápido é o cara pra tirar e meter? Sim, né? Porque é menor, né? Aí fica é mais maior. fácil, realmente. Aí se o cara tem um pico, por exemplo, de 2 metros, ele não vai conseguir. Vai, vai demorar um pouquinho mais pra tirar e botar de novo. Eu acho que é pelo peso, né? Também de ficar tirando e botando cansa. É, tem, tem que ter uma forma física da hora. Não, também. gente, ele foi um dos uhum. clientes que mais aguentou fazer, tipo, ter relação sexual mesmo. Ele marcou, aliás, pernoite. A gente saiu é, umas três, quatro vezes, sabe, gente? Marcando pernoite. E ele aguentava bastante o atendimento, era bem puxadinho, tá, gente? Apesar de... <laughs> ela, ela fala como, <laughs> como se fosse um trampo normal, e realmente é um trampo normal, né? É verdade. Só que é um trampo onde ela, ela vende o próprio corpo. Aí tem um pessoal aí que, que lida né, com o corpo de outra maneira, né? Porque eu, eu, o pessoal fala muito assim, tá ligado? Nossa, a pessoa vende o próprio corpo, ela viola o próprio corpo. Mas, tipo, sei lá, o bagulho é dela, né? Acho que a única é. coisa que a gente tem propriedade na vida é o corpo, velho. É verdade. Aí eu acho que é nobre, eu acho que é o um mínimo. Do que é, é o mínimo aceitar uma pessoa vender o próprio corpo. Tipo, criticar isso é ridículo, porque o negócio é uma propriedade dela. Um ah, mas do lado, tu... vou falar um. Mínimo, oi. Mas, mas tu, tu sabia que tu, tu não é dono nem do, do teu corpo, da tua vida. Por exemplo. dono é tu... Deus, né, Jesus? É, não, mas eu tô falando assim, por exemplo, tem lugar que, se tu tentar cometer é, suicídio, tu vai preso, porque é crime, velho. Brasil, por exemplo. Não, no Brasil eu acho que não é crime. Se escond? Su... Aham. Mas... Ah, ah tá. até porque depois se su... não tem com a empresa, mas tentativa de se su... eu acho que dá cadeia, assim, pô. Pois é. Aí é foda. Na verdade, <laughs> ele falou que antes era menor ainda. Contando Eita. aqui um pouquinho Mano, sobre a conversa que eu tive com o Como o foi que ele, ele fez pra aumentar, velho? Quero contar essa experiência pra vocês. Quero aprender. É, ali no atendimento, ele falou que antes era menor ainda. Mas aí ele usou um creme. Na verdade, parece que ele usou aquele creme que o Kid ela indica lá no X vídeos. mentiroso da porra, velho. Além de papo pequeno, é mentiroso, velho. Mas lá, ele me falou. Então, ele usou aquele cremezinho, ele pediu pelos Correios a amostra. E daí começou a usar e deu uma aumentadinha. Então ele era menor ainda. Ele ficou, tipo, parecendo um dedal mesmo, gente. Ele era tipo. Nossa, mais aumenta assim. Sabe? O o tamanho da mesmo. unha dela. Mas, mas tipo assim. Ô, Nossa, ô, isso Mike. aqui é pequeno? Jura por Deus que ela tá falando que isso aqui é pequeno? <laughs> ah, ela tá me tirando. Ela falando que isso aqui é pequeno. Cara. Ah, ela tá falando que é o aí menor ela é que ela... me quebra. <laughs> aí não! Aí é foda, né? Isso aí é normal, pô. Não, não. Olá. lá. Oh, Ô, oh, Michael, sabe o que eu tava pensando aqui, velho? Ah. É, eu não entendo muito de, de, de vagina, mas, tipo assim, <laughs> o prazer da, da mulher tá, tá no clitóris, não é? Hã? Ah? O prazer da mulher também é no clitóris. Tipo, não, não é. Não, eu, eu acho que o prazer, o prazer da mulher é na conquista, né? É na. Invenção na sim. vida. <laughs> Vem também o um prazer sexual que, tipo, é, ela sente prazer pelo clitóris. Então, tipo, se o, se o, se o, se o cara tem o um pinto pequeno. Ele não necessariamente precisa meter. É só ele ficar encostando assim no clitóris, tá ligado? Pra é. trazer. Não, assim. Até porque, tipo, porra, quantos caras com micropins não devem ser casado, né? Sim, sim. Tá ligado? Tem, acho, uns 5, 6 centímetros. Mais ou menos assim. Mas o, o cara, cara era um monstro. Então, aguentou fazer bastante, gente. Não, gente não, tá assim, ô, Michael. É que também, assim, existe vários tipos de pinto, tá ligado? Tem o pinto que ele já é grande naturalmente e depois de duro ele não cresce quase nada. Tem o pinto que ele é muito minúsculo, mas tipo, quando tá ereto ele cresce bastante. Tipo, tem, tem vários tipos, tá ligado? Tem, tem que ver se o pinto do cara já é tipo 6 centímetros duro, tá ligado? Ou, ou se ela tá falando do pinto mole. Uhum. Mas a noite inteira... Trabalhando em atendimento, a gente aproveitava aí hidro no chuveiro, na cama, enfim, ele aguentava bastante. Tá apagando, Isso né? que eu quero falar pra vocês. <laughs> tem gente que pensa assim que quem tem o pênis muito pequeno. Oh, vai. O cara tava aproveitando muito, deve ser, porque deve ter sido caro pra porra e foi um dinheiro que ele juntou de muito tempo. Mas, aí é. quando é o cara rico que vai toda semana, nem liga, velho. Tenta fazer muito, mas é ao contrário, gente. Eu acho que às vezes eles aguentam bem mais do que. Como é que deve ser? Como é que deve ser o um cara que. Precoce e pagar uma hora pra uma prostituta. <laughs> faz que nem aquele cara lá da moto que saía com querendo comprar 10 minutos só, alugar 10 minutos. Pois é, não, mas eu, eu juro por Deus que eu pensando nisso, porque se o cara tem jogação precoce, ele contratar uma, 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 uma garota de programa, aí ah, ele Ele não chega. Ele, ele vai rápido, assim, em 3 minutos, e aí? Ele cara, tenta eu acho que de novo. Que... É que tem macete também para demorar mais, né, cara? O cara bate uma antes e vai... Não, mas vai. o cara que tem ação precoce não, não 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 tanca. Sério? Sim, é, o cara, tipo assim, encostou, foi, tá ligado? Nossa, velho, eu, eu tinha muito medo de eu ter ação já... um precoce, porque às vezes quando eu tava <laughs> mundo... vendo... Uhum, quando eu, quando... Antes de eu tratar pela primeira vez, aí eu ficava vendo o vídeo em casa e, e me machucava, e, e às vezes eu era muito rápido, aí eu tinha muito medo, tá ligado? Aí o filho da puta do, do Leandro Amorim falou assim: Não, cara, é só tu bater um ou duas antes. Aí, beleza, eu bati aí quando eu fui a primeira vez com a mina. Eu fiquei tipo quatro horas e não conseguia, velho. <laughs> Foi horrível. Não, mas isso aí é o. É o, é o certo bater uma antes, eu acho que é o mínimo. Sério? Sim. Não, depois que tu já tá casado com a pessoa, então, né? Mas, tipo. Quando tu vai sair com uma mina pela primeira vez, eu acho que é normal. Sério? Bateu uma antes, sim. Pô, não sabia não, velho. Fica aí Sei a mano, dica aí pra quem não sabe. Mano, porque, mano, para e pensa, tá ligado? Vamos falar, vamos falar sério aqui agora. Ah. Tu tá muito querendo pegar a mina, tá ligado? Então tu já tá meio que, tipo, com o pau na testa já, tá ligado? Enquanto tá sendo com ela tu já quer muito. No, na conversa no zap tu já quer muito. Quando tu adicionou ela, tu já quer muito, tá ligado? Aí tu sai com é. ela e tu consegue, velho. A probabilidade de ser muito rápido é muito alta, tá ligado? Então, tipo, meio que para garantir, aí bate mas, pra mas tu acha que tem que bater para ela, para meio que já tá familiarizado? Aí ah, eu já não sei, vai dar, aí vai dar particularidade do cara, que eu acho que É verdade. Quem não importa tem Bem grandão. <laughs> Pelo menos foi essa a minha experiência. Hoje Mas, é a verdade, aula de educação. Gente, tem tipo pênis ali, em média uns 18, 19, 20 centímetros. Não, não, onde aonde que o pins? Média é 18, ah, velho. Eu pesquisei esses dias. É 10 centímetros brasileiro. Aham. Uhum. E ainda tá isso. errado isso aí, né? Porque eu acho que é do Datafolha isso aí. Porque na real o tamanho médio é 4, 8. Que sangue, gente. Porque ele não fica. <laughs> realmente duro, ele fica, tipo, consistente, mas meio mole, sabe? Ele não fica duro. Ó, oh, tá vendo mesmo. aí a desvantagem, é, Maicon? Acho que falta sangue para todo aquele pênis. Entende? Daí, quando tá ele, ele é aí, pequeno, uhum. enche bem, Só sabe? Só tem desvantagem de ter bem, muito grande, velho. Bem duro, então, e realmente, fica duro. gente. Tô contando a minha experiência real para vocês aqui, meus amigos, minhas amigas que estão inscritas aqui no canal. Minha experiência real. A maioria dos clientes que tem o um pênis pequeno, aguenta mais do que quem tem o um pênis... Grande, mas isso vai de pessoa, tá? Gente, sim, tem gente que tem grande e aguenta bastante também. Isso vai de pessoa. Uou, eu pensei Só que eu ia sentir raiva um dessa mina, eu tô gostando muito dela. Ela É muito esse fofa. Cliente, então, sim. ele marcava sempre pernoite, aguentava bastante, pagava muito bem, até porque o valor do pernoite ele não é barato. E ele marcou algumas vezes, sabe? Foi tipo umas quatro a cinco vezes que a gente saiu. Ia contar isso para vocês, na verdade, como que foi esse atendimento com o micro. Contar pra vocês que ele era bem fofinho, tá, gente? <laughs> Vou Contar isso pra vocês. Então tá. Eu acho que ela, ela só errou em chamar de fofinho, velho. Ah, mas também como é que ela ia chamar? Ela falou, ah, nossa, de... nossa, o cara me, me destruiu. Não, não tinha como. Era fofinho só. É a única forma que tem pra... Não, pô. Até a ah, é gente... de chamar o do cara de fofinho é errado, velho. Como é que tem que chamar, então? Como é que tu chama geralmente o dos caras? Não, eu não chamo dos caras, não, velho. Eu chamo o meu, né? É o meu guerreirinho. <laughs> guerreirinho. Meu guerreiro.